Meus melhores versos, eles não fazem mais questão. Tá que nem na batalha, duvida da multidão. Se grita pra melhor rima ou pra MC mais bilhadão. Quando é certeza que define qual de nós é campeão. É familiar! De verdade, mano, todo mundo que permaneceu aqui do começo ao fim, mano. Uma satisfação enorme receber vocês aqui, mano. Agradeço de coração. Primeira batalha do ano, os moleques chegou aloprando. Espero que essa batalha feche com chave de ouro e que nós passamos aqui feliz pra caralho! Semana que vem tem mais. E lembre-se, dia 19, interestadual aqui no estacionamento. 1 quilo de alimento, certo? Vamos chegar lá, vibe! Todo mundo com a mão pro alto! Sentimento de gratidão aí, mano! Gratidão ao DJ Dunga, aos jurados e a todos os MCs, porra! Vamos lá! Demorou, demorou. Vai matar ou vai morrer? Você tá ligado, cê é ineficaz. Só que eu sigo parceiro porque eu sou sagaz. Aê, você é o Mike, só que eu rimo mais. É Mike, não é make, porque rima boa cê não faz. Nossa, mano, olha que da hora. Veja que agora eu faço freestyle, meu mano, e agora cê não desenrola. Olha pra sua cara feia, olha pra sua cara feia. Alguém bota um hot cake de novo dentro da pokebola. Ei, só que você tá ligado, meu mano, agora eu te julgo. Olha aqui pra sua cara, vê se você não parece com o Tum. Olha pra sua cara, o seu Flamingo, ou seu arrombado. Vou ter que tá te mostrando que você parece um louco retardado. Falando de maquiagem perante o Tom, só faltou ele virar e falar: oi meninas, tudo bom? Aê, represento. Yo, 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 yo. Represento o Zika e também os Azteca. Com esse óculos ele parece a tiazinha da biblioteca. Aí, você cala a boca, se acostuma. Cê não é porra nenhuma. Quer falar de biblioteca? Como é que cê fala se você não quer em uma? Aê, então tá suave, meu mano. Você tá ligado que é só papo reto. Não entrou porque é analfabeto. Cala a boca, meu mano, rimando. Agora eu vou te matar. Eu não queria ir na biblioteca porque eu sou Hokage. Eu só leio mangá. Ei! Te matar. Só que você é mais feio do que o cão chupando manga. Você leu mangá, fruta, eu sou competente. Você lê mangá, por isso eu te mato de trás pra frente. Aê, como que eu faço e abalo sua estrutura? Eu pareço a tiazinha da biblioteca, pelo óculos ou pelo nível de leitura? Mata de trás pra frente, aqui é esse autista. Pela feiura, bem que eu percebi que você é o exorcista. Aê! Verso no apelo, olha o Fred Krueger, a hora do pesadelo. Vamos lá! Barulho pro Renanzinho e pro Arrepis! Mike Hokage! Tá meio parecido, hein? Jurados, 3, 2, 1! 1-0, Renezinha, Raps! Terminou, começa! Geral com a mão pra cima! Todo mundo com a mão pra cima! É a final, porra! Essa música é louca, hein? Vai! É só 11 de uma pesado da tribo 15, e aí, isso é batalha! Isso é batalha! É só 11 de uma pesado da tribo 15, e aí, isso é batalha! Isso é batalha! Yo, aí! Sabe que eu vou rimando e cê toma uma voadora. Você é a Mônica que virou uma pescadora. Aê, o rap aqui é sem viagem. É o rap que só ganha quando tem a repescagem. Sabe por que eu chego em caminha? Não sou Mônica, prefiro a Magali. Eu sou Papa Folinha. E aê, sabe por que apanho? Isso eu vou mostrando que eu ganho e não importa meu tamanho. Falou de livro, não se lia. Eu leio tanto livro que pode falar, criei Alexandria. Aê! Seu chapéu parece tampinha de brigadeiro. Cê cala a boca, moleque, agora, mano. Até porque cê sabe que eu vou gastando. Chamou o cara de feio, se olha.
é pra perceber, bicho papão não dorme à noite, com medo de você. E você, mas sem ainda, sem B.O. Quando você nasceu, o médico falou pro seu pai e falou, não tinha como você fazer melhor. Demorou. Quando você nasceu, você morreu. Isso mesmo é o debate. O médico lutou contra você e criaram o Mortal Kombat. E aí, você continuando, eu vou te mostrar que quer dizer que é rima e eu tô gastando. A rima que agora dispara. Quando você nasceu, feioso, o médico deu 3 tapas na sua cara. Yo. Só que esse daqui é diferente, é uma vagabunda. Quando você nasceu, o médico enfiou o dedo na sua bunda. Demorou. Não enfiou na minha, foi na sua. Você ficou arrombado, prodígio. Fez um exame de próstata adiantado. Vamos lá! 3, 2, 1! É terceiro, caralho! É terceiro, caralho! A desgraça vai estar pra acontecer! Todo mundo com a mão pra cima! Vai, caralho! Solta a mão, DJ! Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Feio, mané. Logo você, filhão, filho da Regina Casé. A estrutura, você é mais feio do que bater na mãe por causa de mistura. Nossa, na moral, tô na batida. Isso é mais feio que colar e manda rima repetida. Então não fala isso, agora é dianteiro. Você é filho do Yuri, você médico não enfiou o dedo, enfiou o braço inteiro. Não atrapalha. Yo. Aê. Atrapalha, falando de rima repetida, pra poder ganhar batalha. Você é feio, não desmereci, mais feio do que o Charles Santos falando. Ué. Da vida dos MC. Aê! Eu falo da rima repetida, mas que cê errou, seu cuzão. O filho faz bosta, mas não é errado em dar sermão. Aê, então vê se entende, já vai dizer. Até porque parceiro desse jeito não vai amadurecer. Na moral, você é cabaço, tocou no assunto. Olha quem veio te enfiar o braço. Isso é rima boa, então celebre. Já falei, fião, você é feio. É o tio fio lá da Deep Web. Demorou, então vem. Até porque você é um Palerma, não é o braço. Ele virou jogador e veio te enfiar as pernas. Então, meu parceiro, não propaga. Agora aí você limpou a cozinha da Ana Maria Braga. Vou fazer rima sem sarcasmo. Yuri fez um beatbox e o rap ficou com orgasmo. Você vai levar uma rifa. Ele falou, faz o beatbox da minha califa. Ele fez o beatbox,
cê ficou com orgasmo, né, viadão? Ele faz beatbox, tem na lambendo seu botão. Aê, então demorou, não vai pedir arrego. Ele tem na beatbox te dando um beijo grego. Só tem uma coisa a dizer, certo? Eu tava ali de boa, tranquilo ali, na minha, conversando com os caras de fora aqui, quando citaram meu nome no bagulho, certo, mano? Aí, depois eu vou dar um pra você. Vamos lá! Sabe nem o que significa isso, vocês. Bora lá, família! Barulho para as rimas do Arreps! Mike! Jurados! 3, 2, 1! Aê, moleque! Foi campeão, meu da puta! Finalmente, caralho! O eterno Vasco perdeu a virgindade! Ei, sem desmerecer também. Palmas pro Rocag também, que mandou bem pra caralho hoje aí, mano. Freestyle dos campeões aí. Solta o beat aí, DJ. Blim, blim, blim. Caralho, nunca apanhei tanto na minha vida, velho. Tô até desorientado. Vamos jogar vibe pro freestyle também, velho. Que eu tinha perdido, eu não desencano. Eu não ganhava essa porra, parecia um virgem de 40 anos. Ei, mas finalmente ela saiu. Freestyle que é bom, agora eu não confundiu. Eu perdi 3 final no ataque, mas é felicidade. Primeira folhinha seco, o Hokage. Aê, o verso não decola. Pra quem não sabe, há 2 anos que nós rimava lá na escola. Colamos lá na batalha da quadra, amigão. E mandamos sim a boa improvisação. Aê, o verso que é o enredo. Na moral, também vai chegar a sua vez. O meu parça brinquedo. Era sempre o trio fazendo aquele rap, mandando a resistência. Cê sabe pros moleque. Até porque aqui no instrumental, queria agradecer a todo mundo que ficou aqui até a final. E viu da época que a gente chegava e rimava na escola. As menininhas olhavam pra nós e falavam que era da hora. Eu falava do seu beijo, você falava da minha orelha. E hoje nós tá aqui ganhando a batalha da aldeia. Quem diria que ia ser desse jeito? A insatisfação, eu vou rimando no conceito. Sabe por que agora eu vou rimando até o fim? Pra você ganhar, claro que você ia precisar de mim. Que um faz, minha mãe era costureira. Fazia as rimas pra ela, rimando só de zoeira. Ela era costureira, furava linha com agulha. Hoje eu vou chegar em casa e saber que ela se orgulha. Satisfação, DJ! Parabéns aí, família! Abraço coletivo! Aê, mano!